base protegida. O uso dessa base sem autorização pode gerar problemas judiciais. Viu, gostou? Compre exclusividade WhatsApp no vídeo. Base protegida. O uso dessa base sem autorização pode lhe gerar problemas judiciais. Viu, gostou? Compre exclusividade WhatsApp no vídeo. Base protegida. O uso dessa base sem autorização pode lhe gerar problemas judiciais.